E galera, Toclas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Undown. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Rapaz, saiu atualização aqui, perícia. Novo mapa, e a gente vai explorar ele agora. Mapa multiplayer aí, casquinha já tá pronta, beleza? Vamos criar um time aqui, galera, para ver se vai aparecer alguém aqui nesta bigolinha, mano. Cara, tem o normal, que vem essa premiação, tá, galera? E tem o modo difícil. Vamos criar aqui no modo difícil. Vamos mandar aqui no recrutamento mesmo pra ver se aparece alguém aí pra tá jogando com a gente, tá? Mano, mandar um salve aí pro Sundark, né, mano? O Joas também. Eu tava esperando pra eles poder tá gravando junto aí, tá? Mas eu acabei entrando muito tarde aqui no jogo e que eles não estão online, né, galera? Mandei um salve lá, mas eu acredito que eles só vão aparecer aí de noite, tá bom? Beleza? Então vamos esperar o time aqui entrar, galera, e a gente vai iniciar esta jogatina aí, mano. Simbora! Eita, começou aqui, galera. Nossa, eu cliquei ainda sem querer no negócio ali, mas tá bom, time... Primeira vez aí, hein, mano? Será que vai ter... Mano, eu não sei como é que é esse mapão. Não, tá? Nem peguei spoiler. Vamos lá, primeira tentativa. Deixa eu baixar aqui um pouco... cadeira. Beleza. E já se inscreva no canal aí, mano. Seja bem-vindo aí. Entra no grupo aí pra você poder tá participando aqui da camp com a gente, ó. Caramba, eu sou... Vou colocar aqui uma alimentação. Vou colocar aqui gravando. Beleza. É nozes. Todo mundo aí? Ah, Defertari. Olha aí, ó. É da mesma camp, tá? Galera, entrou aí. Vamos lá. Cara, eu não tenho nem ideia como que é esse... Esse mapa aqui tem a parte ali de congelamento. Deveria ter trazido ali alguma coisinha. Tá baixo o som. Espera aí. Deixa eu aumentar um pouquinho. Aí. Perfeito. Muito bom. Todo mundo aí? Vamos matar a zumbisa! Eu não sei o que tem que fazer aqui não. Vou matar todo mundo. A gente vai descobrir aí, né, galera? É matar zumbi, mano. Matar zumbi, matar boss, matar todo mundo. Beleza? Vamos matar todo mundo nessa pega aqui, ó. Já tem a caixa ali. Ah, é o mesmo mapa lá, tá, ó. É o mesmo mapa normal, né? Só que ele já começa aqui. Ah, que legal, hein, galera? Beleza? Olha lá. E se você não tá jogando um down aí, tá perdendo, hein, galera? Tá perdendo mesmo. Tá bem legal. Vê como é que funciona. Ó, já tem uma... trem ali, ó. O que é isso aqui? Eita! Atirar bem aqui no em cima do casulo. Caraca, tem até... Tem até o... Oh, cara, não era pra eu colocar isso aqui não, mas tudo bem. Ai, que legal, velho. Caraca, Dedeirão, o barulho. Agora eu acho que tá muito barulho, né, galera? Tudo bem. Acho que é legal, assim, ouvir o tiroteio, né, galera? Que legal, que legal, que legal. Cadê o boss? Cadê o boss? Cadê o boss dessa pica, doideira? Cadê? Opa, tem mais? Tem mais, tá, galera? Deixa eu ativar logo essa logo aqui, ó. Ah, deixa eu ver o... Eita, ele trava, cara. Ele congela a gente, mano. Caramba, que insano isso, tá, galera? Ele congela a gente, mano. Ele fica parado, né? Pronto, conseguimos ali. Vamos lá pro... Vou carregar logo aqui, né? Carregar logo aqui. Vai que dê erro, né, velho? Vamos lá. Bom, muito bom. Elimine a entrada dos zumbis aí, ó. Tamo chegando, hein? Tamo chegando. Cadê o Fábio? Eita, pega, Dedra. Eita, mais. Caraca, Dedra. Olha isso. Eu não vou gastar muito a... Eita, nove. Caraca, é muito zumbi, galera. Matou esse. Deixa eu ver ali. Caramba, é zumbi pra chuchu, doideira. Legal. Legal, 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 legal. A gente vai aqui agora, não tenho nem ideia. Vamos entrar. Nossa, laboratório. Tem mais aqui, ó. Ó, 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 ó. Tem que tomar cuidado pra ele não acertar, galera. Ó. Pra não travar a gente, né, ó. Legal. Tem uma coisa pra aqui, pra mim. Nem sei se é aqui, vamos entrar. Deve ser, né, galera? Ó, tem um monte de zumbi. Eita, pega. Olha ali, olha ali, olha ali, ó. Ó, ó, ó. Ó quem tá aqui, ó. O papo terror de todo mundo. Eita, nossa. Caraca, que legal, mano. Acho que é a primeira vez do pessoal que tá aqui também. Nossa, morreu não.
Acho que é a primeira vez deles também, tá? Não sei, depois a gente vai perguntar, não deu nem tempo. Tá, tem zumbi aqui, ó. Legal. Legal pra caramba. Opa, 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 opa. Legal, legal pra chuchu, hein? Olha o carinha aqui, ó. Vamos trocar ideia. Destrui as peças de cristais, tá bom. Contamination. Contamination. Aqui, ó. Quebrou. Contamination. Pera aí, que tem uma coisinha. Aqui, ó. Beleza. Ah, garoto. Eu acho que é a primeira vez do pessoal aqui também, viu? Caramba, velho. Vamos subir? Deixa eu carregar essa munição aqui, né, velho? Agora vamos lá. Aê! Caramba, velho. Sinistro. É da hora, mano. Por isso... Ah, pega. Por isso que eu queria gravar aqui o... Esse Breganet aqui, porque eu não sabia como que funcionava, tá, galera? Eu queria a primeira vez, a primeira reação desse mapa. É... Como que funciona? Ela morreu? Que isso? Aqui não dá pra ir? Vai, galera. Ó, 4 minutos. Acaba o tempo dos zumbis que se aproximarem. Acaba o tempo. Tá, tá chegando gente aqui, ó. Não é não, né? Tá chegando zumbi. Gente, não tá chegando aqui não, cara. Ele tá pega, doideira. Cadê? Cadê eles? Onde que tá os zumbis poderosos? Ah lá, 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 lá. Caramba, que legal! Oi? Deixa eu ver se tá gravando normal. Deixa eu ver se tá gravando normal aqui. Tá, fechou. Beleza. Pra onde que a gente tem que ir? Tem mais, tem mais. Acabou não. Acabou não. Ó, tem o boss. Cadê o boss? O boss ele vai estar ali, galera. Ó. Legal pra caramba, ó boss. Chegou, né? Tô te vendo. Cadê ele? Ó, olha ele vindo aqui, olha ele vindo aqui, ó. Tô te vendo, garoto! Ah, bem legal. Continuation, tem 2 minutos ainda? Tá? Ei! Ó, oh, mais uma onda de zumbi, tem mais. Ó. Oh. Vamos colocar esse aqui já logo, ó. Perfeito, tá, galera? Eu já vou focar no, na onde tá vindo o boss aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Certo? São dois? São dois ali, tá? Iguais. Tá, galera? É o anticorrosivo. Tá tirando muito dano, não. Tá estranho isso. Tá muito estranho isso, tá, galera? Aí, fechou? Pera aí, deixa eu carregar. Tem mais uma horda? Beleza. E aí? Será qual que é a fita? Taylor, elite zombies approaching. E aí? Esperar esse aqui, alunos? Vê se tem aqui. Mas ai, é a última agora, tá, galera? É a última. Tem um minuto aí pra terminar com eles, hein? Beleza, então. Vou nem passar pra lá, ó. Olha lá, olha lá. Chegou. Eles chegaram. Já vou logo meter da minigun aqui, ó. É que não dá tempo. Aí, fechou? Caraca, que legal, hein? Já foi? Tem outra aqui, ó. Tá parado aqui, ó. Sucesso demais. E agora? Descansar. Yes. Se prepare para proteger, tá. Carregar logo isso aqui, ó. Pra proteger esse cristal. Agora. Ok. Infiltrar no laboratório. Eita, pega, agora tem mais ali, ó. Olha o tanto. Será que a gente tem que passar ali? Vamos passar.
E tá pega, velho. Atenção, subida de elite. Beleza. Repele o zumbi. Eita, pega. Peraí. Olha lá. Já. Já usa. Peraí. Só saiu ele por enquanto. Foca nele então. Quebra. Ó, já era esse. Vai sair outro. Né? Atenção. Será que vai. Acredito eu que vai sair agora um tenebroso. Vou até colocar esse aqui, ó. Aí, sai. Eita, não. Aí, esse já era. Foi fácil até. Agora acho que vai sair um desses aqui, hein. Eu usei a minigun no lugar errado. Agora sai. Olha, já tá atirando ali, ó. Bora que esse aqui é tenebroso. Legal. Vai, sai daí, gente. Eita! Socorro! Oh my god! Cara, pra quê, cara? Olha, a gente tá muito forte aqui, mano. Legal. Beleza? Olha lá. Nefertari. Olha lá, atenção, tô atento. Olha lá o drone já atirando já, galera. Olha lá o drone já atirando. Vai que você saiu daí, filho. Que ideia. Galera, vai, sai daí. Tá com medo? Guarda nem fez. Tranquilo. E aí, qual que é a fita? O que mais que a gente tem pra fazer aqui? Ah, eu nem li ali. Revista o equipamento de munição. Tudo preparo, tá. Vamos lá que tá legal. Ah, o elevador, tá? Cadê o pessoal pra subir no elevador? Certo? Pode acionar aqui? Pode, vamos acionar aqui. É pra descer agora. Eita, nós. Legal. Tô curtindo. Será que a gente passa isso aqui, velho? Até agora tá muito tranquilo, tô achando estranho. Isso, mano. Caraca, galera, olha isso, mano. Rapaz! Socorro! Cadê ele? Eita, nós! vamos lá, meter bala nele. Será que ele é muito forte? Eita, nós! Eu que não quero ficar na frente pra descobrir! Caraca, ele é forte pra descobrir, velho! Vamos lá que a gente consegue, pessoal! Vamos lá que a gente consegue, pessoal. Assim até aqui ela vai salvar a gente. Tenho certeza. Pera aí. Pera aí que eu vou esperar. Deixa eu já usar a GG, vai. Ele fugiu. Eita, que agora. Cadê ele? Vou pegar esse aqui, ó. O que a gente tem que fazer? Ó, tem um aqui, ó. Sai. Cadê ele? Oh my god! Eita! Que isso? Tá. Eu tô atento. Cadê ele? Ó lá, galera. Será que a gente consegue tá acertando? Eita, ele apareceu! Eita, corre, galera! Eita, nós! Caraca, pera. Caraca, doideira, essa foi insana, hein? Essa foi insana. Se ele soltar outra dessa daí, pelou. Eita, não! Caí, morri, velho! Ah, não!
Caraca, mano! Para, velho! Me matou, mano! Não acredito! Caramba, velho! Nossa, mano! Essa eu não esperava, não! Caramba, hein, velho? Por essa eu não esperava, não, mano! Vamos ver se... Nossa, tenebroso esse ataque dele, viu? Será que a galera passa, mano? Confio, hein? Confio, hein? Tem que tomar cuidado. Ixi, ele... Ih, mano. Caramba, hein, velho? Nossa, fui mal. Caramba, hein, velho? Sai daí, casquinha! Sai daí, casquinha! Caraca, doideira. Ele tem ataque de fogo, ó. Rapaz. Agora eu vou ficar assim. Mano do céu. Eles vão passar. Eles vão passar. Cuidado, cuidado, cuidado com esse ataque, mano. Nossa, boa. Boa que vocês conseguem, cara. Mano, como que eu morri? Eu... Vai, vai, vocês conseguem, mano. Cura, cura. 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 Vai que dá. Caramba, eu tô aqui no apoio, né, galera? Vai, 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 vai. Eles vão passar. Cuidado que esse ataque é podre. Cura, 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 tá com cura. Cura, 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 casquinha, cura. Boa, casquinha, você vai conseguir. Boa, casquinha, você vai conseguir. Confio, Nefertari caiu. Mas a gente vai, passou, passou, vai, casquinha, passou. Não! Ah! Não acredito, mano. Passou? Passou, galera! Passou, mano! Caramba, que legal, velho! Nossa, mano! Caramba, mano! Bom disparo! Caramba, que legal, velho! Nossa, eu caí, não acredito, mano! O que mais que a gente tem que fazer aqui? Acabou? E agora? Aí, acabou, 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 acabou. Caramba, hein, velho? Nossa, eu caí, mano. Mano, foi... Nossa. É bom assistir depois aí, reassistir. Pra ver qual que foi ali, ó. Mano, ele me parou ali. Foi o sangue. Era pra eu ter voltado, cara. Era pra eu ter voltado. Eu travei ali naquela parte. Era pra eu ter voltado. Nossa. Aí foi bom, foi bom. Passamos aí, tá? Caramba. Beleza? Vitória do laboratório, mano. Depois de assistir o vídeo lá. Caraca, ficou legal, hein? Mandar um salve pra geral aí, tá, mano? Nossa, mano. Até agora eu tô impressionado ali na hora que eu caí, viu? Vou até reassistir de novo, hein? Você viu a casquinha? Eu pensei que você tinha perdido porque ele acertou a casquinha, né? Aí, mas só que ficou os dois. Ficou só o Fábio vivo, né? Esse é o Fábio, né? O F Fábio, que campo que ele é? É o Wolf, né? O Wolf Pack. Tamo junto aí, ó. Beleza? E o outro, e a outra que é Nefertari, né? Ó, da mesma camp aqui que a gente. Tá, galera? Entra aí, ó. Na camp aqui pra gente poder estar jogando junto, tá? Beleza? Olha aí, ó. Tá, cara, eu tô pra entrar e tá lotado, mano. Mas a gente arruma uma vaga. Beleza? Tamo junto. Caramba, foi insano, tá? É nozes. Vou finalizando aqui. Deixa o likezão pra fortalecer e tá, galera? E tamo junto. Hoje foi... Mano, foi da hora. Valeu.